Fala aí, beleza? Eu sou o Lucas Lopes e no vídeo de hoje eu vou passar a música Pupila do Vitor Clay e da Ana Vitória. Já vou avisar que não é do jeito simplificado como eu andei vendo aí nos outros vídeos do YouTube, beleza? A gente vai pegar ela nas notas originais e com algumas sacadinhas a mais que vai fazer você evoluir e parar de ficar preso nessas aulas com cifra simplificada. Vamos falar, né? Chega desses bagulho, né? Mas isso aí, chama a vinheta! Bom, antes de tudo, já vou avisar vocês que eu não sou cantor, certo? E vocês podem me xingar até, me zoar aí nos comentários, não tem problema. Mas eu vou tentar meio que cantarolar a música aqui, só pra vocês verem qual é a diferença de você tocar uma música no tom certo e no tom simplificado, entre aspas, né? Quando que o simplificado é zoado? O simplificado é zoado quando você tem preguiça de pegar a música no tom original, certo? Aí o simplificado é zoado. Quando você precisa alterar o tom da música, aí ok, porque daí cada pessoa tem uma tonalidade de voz diferente, então às vezes ela precisa de pegar num tom mais baixo, num tom mais alto, e assim o simplificado ajuda bastante, beleza? Mas agora, na questão da preguiça, aí é zoado, beleza? Bom, como no começo do vídeo vocês viram eu tocando, normalmente quando eu passo essa música em especial para os meus alunos, já vou deixar meu jabá aqui, eu passo ela na forma normal, mesmo na tonalidade original, tipo Mi bemol, Ré menor, Dó menor, Si bemol, beleza? São essas notas que já dá para você conseguir tocar ela junto com o YouTube e assim por diante, né? Dá pra você tocar ela com a batida, né? Como é que eu vou dizer pra ela? Com seu cabelo, e ela faz minha pupila de matar. Eu quero dizer pra ele, vem ter a fé. Beleza, né? Dá pra tocar assim. Dá pra você também colocar a puxadinha das cordas nessas notas, né? Todas as puxadas vão ser nas cordas do meio. Quinta, quarta, terceira, segunda, né? Deixa das pontas livres, né? Então você usa esses quatro dedos. Polegar sempre na quinta corda. E os outros três dedos, quarta, terceira e segunda. E vai ficar assim, ó. Como é que eu vou dizer pra ele? Eu quero dizer pra ela. E assim por diante, né? Mas beleza, esse não é o jeito certo, sei lá, não sei se existe o jeito certo, mas não é o que casa melhor com a música, né? A música ela tem algumas notas, algumas adicionais, né? Notas adicionais que dão um outro charme para a música, como vocês viram no começo do vídeo, certo? Só que, o que acontece? Quando a pessoa ela entra naqueles sites de cifras para procurar essa música, ela se depara com uma nota tipo assim, ó. Muito grande, ela fala, mano do céu, não dá pra mim fazer isso daqui, né? E ela não para pra estudar, e ela vai de volta para as benditas cifras simplificadas, né? Aí ela vai para aquelas notinhas que é o Dó, Lá menor, Ré menor e Sol, né? Que fica muito fácil de tocar, mas não fica igual o da música original, né? Igual vocês viram no começo da música, eu toquei com as notas, com essas notas aqui, ó. Mi bemol 7 mais, Ré menor 7, Dó menor 7 e Si bemol 7 mais, certo? Se você reparar bem, a gente está utilizando dois modelos de acordes apenas para tocar a música toda.
Então aqui é o modelo de Lá, né? Lembra do Lá maior com sétima? Que você aprende aqui, ó. Né, ó. Lá maior 7. A gente só vai colocar esses acordes aqui na sétima casa e vai colocar a pestana na sexta para virar o Mi bemol com sétima maior. Esse tipo de acorde aqui, ó, guarde bem ele, você vai utilizar ele depois. O Mi bemol 7 é exatamente igual ao Si bemol 7 que está na primeira casa, certo? Na verdade, você não precisa nem apertar tanto a pestana aqui, porque você só vai puxar as cordas do meio, né? Então não precisa tocar a notinha de baixo lá, certo? Então o Mi bemol 7 na sexta casa é igual o Si bemol 7 mais, né? Mi bemol 7 mais é igual o Si bemol 7 mais na primeira casa, ok? E o Ré menor com sétima, que tá aqui na quinta casa, ele é igualzinho o Dó menor com sétima, que tá na terceira casa. Então, basicamente, você usa dois modelos de acordes para tocar a música toda, certo? Então, basicamente, isso aqui, ó. Como é que eu vou dizer pra ela? Eu gosto do seu cheiro, cor do seu cabelo, e ela faz minha pupila dilatar. Eu quero dizer pra ele que a vida é de pé, pateripera. E ela faz minha pupila dilatar. Pegou? Então, Mi bemol 7 mais. Só as cordas do meio, tá? A de cima não toca, e nem a primeira. Puxa as cordas pra fora, né? Ré menor 7, quinta casa. Modelo Lá menor, porém você tira o dedo 4, aí fica com sétima. Mesma coisa na casa 3, que é o Dó menor com sétima. E na primeira casa é igualzinho o Mi bemol com sétima maior, só que na primeira casa e vira o Si bemol com sétima maior. Certo? Essa mesma intenção dá para você aplicar em outros modelos de acorde, certo? Que vai ficar, começa a complicar um pouquinho mais, mas é legal porque você acaba treinando outros tipos de acorde. Então o exemplo aqui, ó, vamos trocar dois. Então o Mi bemol 7 mais a gente vai fazer a mesma coisa, o Ré menor 7 a gente vai fazer a mesma coisa, o Dó menor com sétima a gente vai fazer aqui, e o Si bemol com sétima maior a gente vai fazer aqui, ó. Então já aprendeu mais dois novos acordes, dois jeitos novos de fazer, né? Então fica aqui, ó. Dilata. Sabe? Beleza? E aí uma outra forma de tocar ela também é aqui, ó, modelo de Dó maior, complica, né? Mas estuda que vai ser legal. É, modelo de Dó maior, só que daí a gente quer dar a intenção sétima maior, a gente tira o dedo 2. Então vai ficar isso aqui, ó. Beleza? É como se o capotraste estivesse na terceira casa aqui, né? Eu vi várias aulas dessa música aqui na internet. Comecei a ver, né, e vi que todos eles ensinam da mesma forma e nenhum ensina na nota original. Por isso que eu tô fazendo o vídeo. Então, ó, Mi bemol 7 mais. E o Ré menor com sétima dá pra gente fazer aqui, ó. Essa aranha aqui, ó. Ó que legal. Beleza? Como tá aparecendo na tela aí, né, os acordes pra vocês. Ó. Aí o Dó menor com sétima a gente usa daquela outra vez. E o Si bemol com sétima daquela outra vez. Então vai ficar aqui, ó. Dilata. Beleza? E aí, se você quiser entortar sempre mais, e aí você vai buscar as novas notas, né? O Mi bemol com sétima maior pode ser aqui, né? Aí o Ré 7 mais pode ser aqui. Aí o Dó menor 7. Si bemol 7. Vixe, aí tem muita coisa que dá pra fazer aqui também, ó. Mi bemol com sétima maior, ó. É quase a mesma coisa, né?
Só que essa aqui tem a notinha daqui, né? Fica legal, né? Esse aqui não tem, ó. Fica uma coisa mais pra trás, né? Mais grave. Aí o Ré menor com sétima. Dó menor com sétima. Ou pode ser aqui. Ou pode ser aqui, igual, né? O Ré menor com sétima. Aqui. Si bemol com sétima maior. Aqui. Dá pra fazer ele aqui. Dá pra fazer ele aqui. Né? Tem vários jeitos de fazer o mesmo acorde, né? Tudo depende de quão longe você quer ir, né? Deu pra entender? Então, no jeito mais simples, no tom original, é isso daqui. Mi bemol, Ré menor, Dó menor, Si bemol. Beleza? Depois desse level, digamos assim, vamos subir um pouquinho mais e vamos fazer puxando as cordas, né? Ao invés de fazer batido, né? Vamos fazer puxando as cordas. Beleza. Aí agora a gente vai na nota, beleza, nas notas com sétima. Então a gente pega aqui o Mi bemol com sétima maior, Ré menor com sétima, Dó menor com sétima, Si bemol com sétima maior. Beleza? Depois, dá pra gente pegar aqui Mi bemol com sétima maior, Ré menor com sétima, Dó menor com sétima, Si bemol com sétima maior. E por fim, Mi bemol com sétima, Ré menor com sétima, Dó menor com sétima, Si bemol com sétima maior. Beleza? Então são quatro acordes da mesma música, tocando praticamente do mesmo jeito, porém sempre tem aquela coisa que dá pra gente melhorar, certo? Então é assim que a gente evolui, né? Buscando novas coisas, buscando novos acordes, buscando novas possibilidades, dando uma cara pra música mais íntima, uma cara mais batida, enfim, tudo isso vai de acordo com os estudos, né? A única coisa que a gente não pode fazer é ficar estagnado e sempre ficar tocando as mesmas notas, os mesmos acordes, as mesmas batidas e assim por diante, né? Vai ficar para sempre nessa roda, digamos assim. Beleza? Se vocês conseguirem tocar essa música do jeito que eu passei, em alguma das formas que eu passei, sintam-se à vontade para me mandar lá no meu Instagram, @lucaslopesguitar, que eu vou ter a maior felicidade de poder postar nos meus stories, no meu feed, e de ter o registro de que vocês estão aprendendo com as minhas aulas, beleza? Curso online, aulas via WhatsApp, meu e-book gratuito, tá? Todos os links estão aqui na descrição. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Tamo junto e até o próximo vídeo.